Então, essa questão do meu posicionamento que eu tomo agora, eu sempre tive do lado de Nabu. Eu não posso caminhar do lado de um cara que vai em programa de rádio, bate no governador, bate e bate no governador, depois vem pra cá e diz: ah, nem sou situação, nem sou oposição. Não, cara, não se faz política assim. Política não se faz em cima do muro. Eu sempre falava o seguinte: olha, uma hora eu vou ter que conversar com o governador. Por quê? Eu sou liderado pelo Claro. líder. Você está feliz com o momento político de Cicinho Lima, as decisões que Cicinho Lima vem tomando como na carreira política, fora dessa parte de gestor da cultura? Politicamente falando, né? A Isso. minha estrada que eu estou trilhando. Estou Isso. sim, estou feliz porque sempre eu tenho orado e pedindo direcionamento, peço a Deus, peço a família, a amigos, e eu não tomo decisões sozinho. Então, quando eu tomo, eu vim no A, eu vim no B, eu vim no C, a minha esposa, converso com minha mãe, converso com a família, converso com meus amigos. Então, quando eu tomo, então é aquele ditado, tá todo mundo aqui, todo mundo tá dizendo aqui, é isso aqui. E eu tô feliz, porque eu creio, eu tenho certeza que eu tenho tomado decisões certas e corretas na minha carreira política. Você, eu vou chamar de você pela Claro, idade, né? sou mais Na jovem. maldade de chamar Cicinho de senhor, né? Ele só tá pintando o cabelo de branco, mas vamos lá. Luzes. Você anuncia num determinado momento apoio a Nabu, depois recua, lança uma pré-candidatura, pelo menos deixa no ar que seria, né, pré-candidato, porque não existe candidatura Põe o até o nome à período. disposição, né? Coloca o nome e depois volta e agora está claro que você faz parte da situação do atual gestor prefeito Nabu. Eu quero entender exatamente essa linha temporal. O que fez você estar, depois sair e depois voltar? Só para a gente entender a linha temporal. Entendi. Sua pergunta é o seguinte. Eu votei em Nabu, Sim. né, nesse mandato que está correndo. Exato, Eu é. votei, trabalhei, ajudei, Eu lembro, eu lembro. fiz música, me reunia com lideranças e dei Era aquela ativo força, lá, né? Era fiz, ativo. caminhei nos bairros, porque eu sou aquele político que eu vou pro sol quente. Eu gosto de ir para cima. Entendeu? Não tem ai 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 tá doendo. Eu faço política por amor mesmo. Eu gosto da política. Desde os 13 anos de idade, né, quando meu pai começou em João Pessoa como vereador, e aí eu amei a política e faço política, eu levo a sério a política. E é o seguinte, eu votei em Nabu, né, nessa campanha que passou para prefeito. E no São João eu fiz a abertura, participei, fiz essa abertura com o Raí do Sá Rodada. Raí, que é um Isso. cara especial, que é meu amigo, particular. Eu tenho músicas que eu gravei com o Raí no meu DVD do ano retrasado. E fiz essa E abertura. até pela tradição do seu pai também, Exato. Mas né? assim, a gente faz política, e política às vezes tem um arranhão aqui, tem uma besteirinha aqui, mas Nabu é um cara que eu sempre considerei. Eu não sou de estar batendo em gestão, nunca bati na gestão, quer dizer, eu estou de cabeça erguida, porque eu não fiz ninguém. Eita, eu não votei Nabu porque Nabu é isso, Nabu fez aquilo. Eu não tenho nada pessoal, não faço política pessoal, nem vou fazer com oposição, entendeu? Eu faço política para o que eu quero fazer, o que eu não vou fazer. Eu faço política assim, conversando, dialogando. Então, essa questão do meu posicionamento que eu tomo agora, eu sempre tive do lado de Nabu. E esse meu posicionamento, eu converso com o grupo.